Para garantir a execução das ações do governo em 2013, mais de 40 bilhões de reais vão ser liberados. A iniciativa é para compensar o atraso na votação do orçamento do ano que vem pelo Congresso Nacional. O Congresso só vai votar o orçamento em fevereiro do ano que vem. Até lá, para manter o funcionamento do governo, foi editada uma medida provisória no valor de 42 bilhões e meio de reais. 700 milhões de reais são para 18 projetos previstos para este ano, mas que não foram apreciados pelos parlamentares. O restante, 41 bilhões e 800 milhões de reais, são para obras de infraestrutura. A medida provisória passa a valer assim que for publicada no Diário Oficial da União, o que deve ocorrer em edição extra na noite desta quinta-feira. Mas a MP precisa ser aprovada pelo Congresso em 120 dias, ou senão perde a validade. Os 41 bilhões e 800 milhões de reais vão ser investidos nos seguintes setores: na dragagem de 13 portos que já recebem recursos do PAC, em aeroportos para iniciar o plano de investimentos do governo, em 4 rodovias de 3 estados, Espírito Santo, Amapá e Rio Grande do Sul, no Fundo da Marinha Mercante para a fabricação de navios, em trens e metrôs, no pagamento de seguro rural para 10 mil agricultores familiares, na reforma agrária, em barragens contra a seca e em ações de fiscalização do IBAMA. O governo está trabalhando nas várias dimensões. No que se refere às obras públicas, que têm crescido permanentemente, a gente está vendo outros entraves que precisam ser retirados para alavancar e, ao mesmo tempo, a presidenta tem lançou durante todo o segundo semestre rodovias, ferrovias, portos e aeroportos, parcerias com a iniciativa privada para alavancar os investimentos em infraestrutura no país, porque nós acreditamos que para o país seguir crescendo de maneira sustentável é fundamental aliar a força do nosso mercado interno com um montante de investimento importante para garantir o crescimento do país.